Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Passamos agora ao espaço destinado ao pequeno expediente. E a palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Juliano. Um cumprimento especial, Alexandre Paese. Seja bem-vindo nesta casa, desejo um profícuo trabalho. Alexandre, que conhecemos de longa data, foi nosso colega partidário. Cumprimentar os familiares, a imprensa, a polícia que estava aí, o sempre vereador Kiko Paese, Benac, etc. Todos que se fazem. Bom, senhora presidente, antes de seguir com a minha fala, eu quero solicitar a retirada do PL3 por conta do parecer da procuradora. Eu tinha um outro parecer que era favorável e hoje também na discussão da Comissão de Infraestrutura, os colegas Maioli e Caleb me deram uma ideia. Eu vou dar uma avaliada que eu acho que tende a ser um projeto amplo para a cidade e também pode beneficiar mais. E também o PL5 que eu havia protocolado, eu retiro, eu vou dar uma amadurecida e tem um outro na semana que vem que entrarei do Código de Posturas também, que é bem importante quanto a isso. Bom, eu quero começar a minha fala sobre a questão da biblioteca pública, né? Semana passada tivemos a presença da Daniele Mitzenberg e da Andressa Dalmagro, onde fizeram uma explanação, uma preocupação. E aqui reitero a questão da... Veio pedido de informações, a resposta, e também estive conversando com a secretária Luciana Zanfeliz, na qual quero estender um cumprimento. Fiz uma solicitação de espaço junto à reunião das direções das escolas e me foi concedido. Estive na última quarta-feira, onde estou trabalhando, estudando um projeto e dialogando com os entes envolvidos. E, enfim, veio aqui documentado, algumas perguntas não vieram a resposta, mas estaremos vigiantes e preocupados. Ela me garantiu que até final de dezembro permanece lá a biblioteca e existe a renovação do contrato de locação. E também é importante que, se for trocar o local, que não seja menor, como se avizinha o que estava previsto. Então, acho que é importante fazer essa fala nesse momento sobre isso. Outro ponto também que eu encaminhei uma indicação e que meu colega vereador advogado Roque fala da questão do transporte rural, que ele foi o proponente de uma boa atividade que eu estive nessa casa. Precisamos de ações, da execução, porque já voltou às aulas do Instituto Federal e não tivemos mais notícia e precisa isso. Sabedor que o Executivo fará uma licitação, fará uma nova chamada pública referente ao transporte, fiz então alguns apontamentos com o intuito de colaborar. E é uma das coisas que eu ouvi em diversas vezes no gabinete móvel, a falta de maiores horários, rotas, organizações. Então, elas são bem pontuais. Então, aqui eu pontuei algumas questões que vão ajustar e ajudar o transporte. Mas é importante enfatizar que antes de se fazer o edital do transporte público é importante e é necessário ouvir os usuários, a comunidade. Porque às vezes tem 10 horários a mais e não tem público. E a gente sabe que tem custo, tem investimento, mas que se faça um estudo adequado com os principais horários, com as principais demandas para suprir as necessidades da comunidade. Um assunto, de uma forma bem sucinta, que eu quero falar e me preocupa e me indigna, é a questão do preço da gasolina. Agora, a desculpa vai ser a guerra Rússia e Ucrânia. Mas é lamentável, né? Quando nós pegamos um produto nacional, onde temos uma capacidade, onde deveríamos exaltar a soberania nacional e fazer uso dela, valorizando e utilizando o produto aqui, infelizmente, no começo do governo Temer foi atribuída uma política de equiparação e dado sequência no governo Bolsonaro, na questão de cotar a gasolina com o preço do dólar. E também foi vendido uma parte
da Petrobras que poderia e deveria fazer essa finalidade. Ou seja, quando tu atrela um bem nacional a uma empresa privada, o que aquela empresa privada vai querer? Lucro. E a Petrobras teve lucros altíssimos. Inclusive, o salário do presidente é algo estapafúrdio. Quem tem o poder de mexer? O presidente da República. Então, quando nós atrelamos um bem à política externa, ao dólar, o que vai acontecer? Quando tiver uma variável, vai impactar. Só que não é só o aumento no custo da bomba, do carro, do caminhão. É toda a conta que nós vamos pagar. O preço do diesel, a comida e etc. Então, para concluir, senhora presidente, é uma vergonha o que está acontecendo com o preço dos combustíveis no nosso país. Obrigado, senhora presidente. A palavra continua à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o nosso vereador Alexandre Paese. Senhora presidente e nobres pares, quero aqui agradecer a maneira calorosa que fui recebido hoje aqui. Não tenho palavras para agradecer. E quero dizer aqui para vocês, assim, quero também agradecer aqui o Adamate, o Zé Teodoro, o Jorge do jornal aí, as pessoas que aqui ainda estão nos prestigiando. E quero dizer aqui que eu estive aqui algumas sessões atrás e se falava da Corsã, da argila que lá temos, Tiago. Isso eu posso falar com propriedade, porque eu vivi 35 anos da minha vida dentro de uma olaria e moro a 1 quilômetro da barragem. Nós tivemos em torno de 6 meses de seca, né? E eu estava fazendo a conta aqui, nós temos 3 olarias que elas fazem hoje em torno de 3 milhões de peças mês, entre as 3. Se a Corsã liberasse para tirar a argila que lá tem, que quando fecharam a barragem, 2 anos antes de fechar a barragem, nós tiramos barro lá, argila, para poder fazer espaço para a barragem. Ficamos 2 anos tirando argila lá. E olha que nós fazíamos 150, 200 mil tijolos de peças mês. Né? Então, assim, eu digo, se eles liberassem, e as olarias estão todas próximas, para ter uma ideia, a olaria Paese está a 1 quilômetro da barragem. A olaria Cerâmica C está a talvez 4 quilômetros, não sei se dá isso. A Cerâmica Serturina, que é a outra, também. Vocês pensam, seis meses dessas empresas tirando, sairia 18 milhões de peças. Põe isso em acumulado. Quanto espaço nós teríamos de água lá naquela barragem? E não é difícil. Porque hoje você precisa em torno de 25% a 30% de argila para fazer o tijolo. Com as máquinas modernas que se tem hoje, tu faz só com barranco, mas não é um material. Com essa argila que tem aí, é uma matéria-prima riquíssima para nós. Que eu costumo brincar que eu ajudei a construir 60% das cidades ao redor de Farroupilha. Então, eu só gostaria de dizer assim que a Corsã se sensibilizasse e nessas secas que liberem isso, liberem essa argila, nós vamos ter espaço para água. É água, é o bem mais precioso que nós temos na cidade, para nós aqui. Né? É só isso que eu peço, gente. Ó, vamos se sensibilizar, vamos trabalhar e conto com esse vereador. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Gilberto Amarante. Eu queria falar de um pedido de informação que eu estou fazendo, coloquei na casa essa noite, quanto à produtividade do nosso britador. Que, na verdade, a gente sabe, né, vereador Roque, o secretário Fernando Silvestrin, que estava há pouco aqui, que, às vezes, aquele britador fica sem funcionar. Então, teve um período no governo anterior, nesse momento, o ano passado, acho que trabalhou muito pouco, nesse momento, passei lá semana passada, estava parado. Então, Marcelo Brolho, se puderes trazer essas informações até de forma... Eu sei que aqui foi feito esse pedido de informação para o executivo. Eu até pedi aqui quanta brita foi produzida nesses últimos 14 meses, quanto foi gasto em manutenção, então, nos 14 meses, quanto foi gasto com brita comprada de terceiro,
nesse período, quanto o custo fixo mensal com a estrutura e equipe do britador. E o britador, nesse momento, está funcionando ou não? Eu passei lá semana passada, o tempo estava bom, estava com sol, e não estava funcionando. Eu já disse, vereador Roque, até porque eu acho louvável ali atrás que foi dito pelo executivo que o britador seria duplicado, triplicado a sua produtividade, que é muito bom, porque, enfim, a brita ela serve para muitas, para uma variedade de situações, ou seja, para a agricultura, né, vereador Maurício, para a nossa cidade no dia a dia, né, vereador Roque. E eu, por minha surpresa, eu vejo o britador, e que não é de agora, eu acho que já faz um tempinho que está aí parado novamente. Te cedo sim, vereador Roque. Obrigado pela parte, vereador Amarante, e realmente é bastante preocupante porque me parece que não engrenou ali o britador. Teve problema sério no início ali do governo e foi relevado, até porque, bom, havia toda uma... Embora, eu não sei, talvez o governo devesse... Nós temos ali, por exemplo, o secretário Fernando Silvestrin, que é experiente na área, mas parece que não é a agricultura que cuida ali do britador. Por isso que eu digo que o início do governo não justificaria, porque tem secretários experientes que podia tocar. Mas não sei, parece que está com obras. Mas, assim, o britador é um pulmão ali, né? Tu não faz obra se não tiver brita. Tu não arruma estrada se não tiver brita. Tu não faz pavimentação se não tiver brita. Então, se nós estamos pecando ali, nesse ponto, que é o britador, tá, o pulmão ali tá com problema. E não sei se não é a hora de fazer um estudo desse britador e encontrar uma solução, nem que para isso seja uma terceirização, uma forma de resolver o problema. Porque a gente vê, de 14 meses, parece que o britador funcionou 3 meses. Obrigado pela parte. Obrigado pela contribuição, vereador Roque. E... esperamos que volte a funcionar, porque o britador ele é um combustível e muitas vezes é uma ferramenta primordial para a agricultura, país. E tu sabe disso, tu convive com isso também. Aquele agricultor que tem sua parreira, tem a sua estrada lá, que às vezes necessita dessa brita também, né, para conseguir se locomover, e agora principalmente com a chegada do inverno. Esperamos sim que esse retorno seja nessas condições, vereador Roque, que de repente buscamos uma alternativa plausiva, né? Porque aqui eu vejo que nós estamos tendo gasto nesse momento, Marcelo Broido, duplo, né? Que na medida que nós temos que comprar brita e nós temos uma equipe, nós temos um custo fixo, que nesse momento está gasto duplamente, estamos aí... diante de uma situação que tem que ser resolvida, até porque são dinheiro do município, são dinheiro público, dinheiro de todos nós. Muito obrigado, presidente. Com a palavra o vereador Marcelo Broiro. Obrigado, senhora presidente. Boa noite, senhores vereadores, pessoas que se encontram presencialmente na nossa casa legislativa. Nos orgulha muito, pessoal de casa, imprensa. Inicialmente, Alexandre, boas-vindas ao amigo, sucesso no seu estado, no exercício da função como vereador. Somo também a manifestações dos demais vereadores na questão da Biamar. Sinto que não pude estar presente de última hora, compromisso que me fez com que eu não pudesse estar. Mas eu quero dizer do orgulho, né, dessa empresa, ser farroupilhense, do que passaram, onde chegaram, o investimento. E, Amarante, se tu me permita, na questão do cartão postal, principalmente à noite, ele é muito bonito, eu passo por ali sempre, e acompanhei todo, desde o primeiro dia desta obra, que começou alguns anos atrás, e hoje, no dia de ontem, então, com essa brilhante inauguração, onde... nos orgulhamos muito e citamos também o esforço, como fora lá do início, né, junto ao governo anterior e agora também nas liberações, alvarás, protocolos, enfim, inaugurado e tudo na mão. Então, isso é importante e sucesso, mais do que nunca,
esta grande empresa. Como terceiro ponto, gostaria, e fui atrás dessa informação, vereador Roque, é importante, né, desde o início, como missão, né, no diálogo da construção, na questão do nosso transporte público. Como já fora dito por um colega, e isso não é segredo, pelo contrário, o Executivo estuda, está debruçado na questão da licitação para o transporte público e fala-se também do rural. Na questão do Instituto Federal, me ative também há pouco tempo com o secretário, e isso de pronto, lá de novembro, quando fora feita a reunião, isso imediatamente passou para a Secretaria de Educação, juntamente com a Luciana, e hoje, verificado, e tirei essa dúvida, existem 3 alunos, vereador Roque, do Instituto Federal, que realmente isso está sendo equalizado na questão dos horários, não fecha. É o pessoal da linha Boêmios, mais distante um pouquinho. Então, que bom, né, que se avançou bastante de novembro para cá, mas realmente tem 3 alunos do Instituto que ainda essa equação tem que ser fechada. Então, o pessoal está realmente preocupado e tenho certeza absoluta que em breve vai ser resolvida essa questão desses 3 alunos do Instituto Federal que moram na linha Boêmios. A questão da biblioteca, vereador Juliano, eu tive também a oportunidade de fazer um pronunciamento na rádio local, após a vinda do pessoal na tribuna popular. E que bom que você compartilha junto à nossa secretária. E eu, como eu falei na ocasião, é prematuro afirmar hoje, porque está sendo estudada a questão de espaço, metros a mais, metros a menos. Mas tenha certeza que é uma preocupação do nosso executivo, haja vista prolongamento do horário, a questão da volta à nossa Feira do Livro. Então, soma-se a tudo isso, a nossa história, a biblioteca pública. Então, realmente, vindo da secretária, esse espaçamento que você mesmo comentou, tenho certeza que adequações, não só da biblioteca, mas demais áreas da administração municipal, mas não tenho receio em afirmar que em nenhum momento vai se perder atendimento ou prioridade. Do britador, sim, existe a preocupação e isso é pauta, inclusive, no dia de hoje. O Executivo está vendo qual a possibilidade, Amarante, e o que é o melhor para nós, para nossa cidade. Então, realmente, sem brita, pecamos muito a questão de licitar e terceirizar. Tudo isso está sendo levantado. Haja vista que realmente ele encontra com problema, ele está em reparos, certo? Então, isso é uma situação bem importante que a Secretaria de Obras realmente está com afinco para solucionar nos próximos dias, inclusive. Por fim, sempre foi falado, talvez espaço de liderança, Felipe, tu me concede, até porque eu posso avançar em alguns outros assuntos também. Exato. Obrigado, vereador Sandro. A questão Corsã, que há tanto tempo falamos, presidente, né, vereador Tadeu, presidente Eleonora, como é difícil, colegas, como é difícil. Como é difícil, e podemos avançar até na questão da RGE. Mas vamos falar da Corsã em especial, porque eu tenho o esforço... Vereador Marcelo, o senhor pode usar a partir de agora o seu espaço de líder. Obrigado, doutor Eleonora. O esforço do Executivo. Imagina só, vereador Roque, se para o município é difícil, né, a Corsã não atende, imagina nós aqui. A gente sabe, não, que só o município aqui da Serra da Gaúcha assinou o presente aditivo. Estamos vendo, estamos analisando o que é o melhor para a nossa cidade. E na sexta-feira agora teve uma reunião, sexta agora dia 11. Bento Gonçalves assinou. E dia 11 teve uma reunião onde o pessoal da Corsã trouxe um aditivo, mas que foi rejeitado pelo Executivo, até por não contemplar o que vai em contra, o que nós falamos, ao que a comunidade espera. Aonde se pede que se coloque aqui as metas de atendimento a tudo que foi falado desde aquele tempo da assinatura lá no passado. Ou seja, foi feito, saíram daqui com um novo aditivo, com o que Farroupilha espera, o que quer. Então, agora está com a Corsã, haja vista que dia 31 de março encerra-se este prazo, até como marco regulatório do saneamento.
Hoje é dia 14, amanhã 15, então agora está com a Corsã. E falo também pelo prefeito municipal como presidente da Mesne. Então temos a força do município, mas também representamos várias e várias cidades na pessoa do prefeito em relação a isso. Então a angústia é a mesma, o objetivo é o mesmo que todos estão percorrendo e a gente está vendo alternativas também, tenho certeza disso. Então é importante, né? Temos a Corsã com o contrato, claro, vigente, mas que o prazo está logo ali adiante, pessoal. Então, o município não aceitou o que a Corsã, né, colocou como aditivo e foram feitas as metas. Simplesmente colocar nesse aditivo as metas tão necessárias ao cumprimento do contrato, onde deixa as pessoas felizes, onde temos o nosso esgoto, que foi falado agora, com o tratamento, temos a nossa água... E, enfim, que se normalize uma situação que realmente já se estende e se torna até um assunto caótico, haja vista o que acontece na nossa cidade e demais cidades também. Então, informo a vocês que o nosso executivo, a administração municipal, fez um pouco mais. Protocolou na Gergs e no Ministério Público. Olha a dificuldade também. Então, que ponto importante, e serve até para uma questão... A gente fala em RGE, enfim, mas Ministério Público e a Gergs. Por esse não atendimento, essa dificuldade de conversar, de relacionamento, diálogo. Então, fizemos a nossa parte, estamos... Claro, a gente está sempre esperançoso num final importante, mas que contemple a nossa Farroupilha. O prazo está esgotando e, realmente, pessoal, o Executivo tem prioridade nesse assunto, um assunto macro, como foi falado aqui. E essa Casa Legislativa também é para isso, o diálogo. Assuntos talvez menores, mas todos são importantes. Tudo é importante aqui na Câmara de Vereadores e a Corsã também. Então, quero novamente destacar o trabalho, a força, o empenho da nossa administração. Esperamos que a empresa lá também faça a sua parte, senão temos que ver alternativas melhores para o nosso município. Acredito que da minha parte, quero então, falar novamente da questão, só voltar da Feira do Livro, comentei, Juliano, 2016, eu tinha essa informação, 6 anos, então é importante, tá? Que bom, que bom. Então vamos voltar à retomada dos eventos, e esse ano vai ser importante, e na questão que fora falado da Abiamar, voltando um pouquinho mais, o turismo de negócio, importante também para a região, e que bom, Farroupilha sendo protagonista, nos orgulhando, e que bom também... pelos estofados Benjamin Amarante, que fez seu primeiro sofá após aquele fatídico domingo e já está presente na feira. Que bom para a Farroupilha, bom para a família, bom para todos nós. E muito obrigado e uma boa noite. Com a palavra, o vereador Felipe Maioli. Bom, a nível do... falar sobre o jogo de ontem... De ontem, então, eu não dei o placar. O time de Carlos Barbosa ganhou de 5-3 do time de Farroupilha, tá? Mas o que importa é a iniciativa. Não, só fui assistir. Apesar que eu estava com... O meu porte físico hoje é para futebol americano, tá? Não é mais para um outro tipo de esporte, mas tudo bem. Mas quem sabe eu possa... Eu queria falar sobre... Na minha função... Como professor, nos é exigido planejamento das aulas trimestrais para que possa estar lá comprovado o que a gente faz nas nossas aulas. Nos nossos negócios privados, somos prestadores de serviço, somos cobrados diariamente. Precisamos dar o nosso máximo. Vou falar sobre o Thiago também, que não está aqui, né, Thiago? Estou te citando duas vezes, é a segunda vez, né, Thiago? Sacanagem. Thiago Ilha. Temos restaurantes que a gente é cobrado diariamente em qualidade. Se a gente fizer alguma coisa de errado, o pessoal critica. O pessoal quer qualidade todos os dias. Nas escolas também, planejamento, ações, enfim, Ecofar,
Vou cobrar sim da Ecofar também. Quero que a Ecofar venha até aqui ou vá a público e nos mostre o planejamento, o projeto de ação para 2022, até o final do ano. Por que que eu, como cidadão, na minha profissão, sou cobrado através de planejamento, através de plano de ação, na minha vida como professor, na minha vida particular, no restaurante, não pode... Se a comida estiver sem sal, o pessoal já vem reclamando. Como é que está sem sal? Então, eu acho que está na hora de... O pessoal, que não me leve a mal, o pessoal da Ecofar, mas eu gostaria de saber se existe um planejamento, um plano de ação a curto prazo para este ano, até o final do ano. E não adianta me dizer, não adianta vir aquele pessoal cobrar, porque o pessoal que faz aquele trabalho de recolhimento recolhe mal, deixa muita coisa no chão. Cara, eles estão ali matando um leão por dia, é frio, é sol, é chuva, ninguém sabe o que está acontecendo lá naquela família dele lá. Tá tendo cursos, está tendo incentivos, o pessoal está sendo treinado, ninguém sabe. Então, só essa mensagem que eu queria deixar. Quanto ao britador, é outra coisa, né? 1 ano e 3 meses. Trabalhou na Secretaria de Agricultura. O pessoal estava, as patrolas vão, fazem todo aquele trabalho. Precisa de brita. Se não dá para arrumar o britador, tem que terceirizar, não sei. Temos que resolver, temos que agir, tem que ter algo que possa... Porque lá fora as pessoas nos cobram, né, Marcelo? Nós somos os ouvidos das pessoas. Então, é isso aí, só para contribuir. A palavra continua à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Tadeu, já recuperado. Graças a Deus e à senhora, né? Que teve a sensibilidade de colocar... Por isso que eu digo sempre, tem que ter as pessoas certas nos lugares certos. Né? E a senhora não precisava fazer isso, mas tamanha a sua preocupação como médica. Precisava, sim. Né? A senhora tomou a medida que tinha que tomar. Sabe que eu, às vezes, fico a escutar e a perguntar por que a RGE chegou aonde chegou? Será que terceirizar a RGE como foi terceirizada depois que ela deixou de ser estatal, foi um bom negócio? Eu acho que só pelo fato de permitir aquilo que é responsabilidade sua, de, no momento que tem os postes, cuidar da rede que passa de um poste para o outro. E o que a gente vê hoje é que a questão da RGE, ela incide em prejuízo até dos locadores ou locatários que estão usando daquela peça deles e comprometendo até, pelo que deu para entender hoje, né, nas manifestações, o condutor de energia, aí complicando e responsabilizando a RGE. Quer dizer, além de não cuidar do seu patrimônio, colocando em risco aquilo que nós temos de mais precioso, que é a energia elétrica, e aí a gente sente falta. É realmente, quando falta a luz, parece que acabou o mundo. Porque hoje tudo se depende de energia elétrica. Agora,
com respeito à Corsã, e que me perdoe os funcionários da Corsã, que me perdoe aonde ainda não está confirmado a saída da Corsã do seu município. Nós ainda não temos a confirmação dela de sair de Farroupilha. Agora, por que que as equipes que estão aqui... Olha, uma das coisas mais difíceis que tem é tu trabalhar com concorrência. Eu trabalhei com concorrência praticamente 40 anos da minha vida, num dos ramos mais difíceis que tem. E dou, por exemplo, para os senhores, o exemplo que eu dou é: ou tu te arrebenta quando tu não tem concorrente, ou tu vai ter que te arrebentar para justificar que tu é bom quando tu está sozinho, porque tu dá conta do recado. Por que que a Corsã não se une em defender o seu trabalho? Mas o que a gente vê são ações comprometedoras. São ações comprometedoras. Olha, eu tenho aqui alguns pedidos de informações que eu até tinha separado aqui para dar uma melhor atenção. Mas tamanho é a vergonha que é as ex-estatal e a atual ainda estatal, que eu tive que falar sobre esse assunto. Mas oportunamente falarei sobre esses outros. Obrigado, senhora presidente. Muito bem. Quem mais tinha pedido? Antes o vereador Tiago Brunet tinha pedido, depois eu passo a palavra para ele. Pode falar, vereador Brunet. Boa noite, senhora presidente. Quero dividir com vocês, então, a preocupação com relação ao assunto Corsã. E há não muitos dias atrás, eu recebo alguns amigos vindo de Porto Alegre. E na frente da Grandene ali, acho que vocês vão lembrar, fizeram um mega buraco ali. E aí os meus amigos chegaram em casa, estava um trânsito complicado, né, porque a gente não conseguiu entrar na cidade. Acho que estavam mexendo no esgoto, né, porque tinha um buraco grande ali, estavam mexendo no esgoto da rodovia. Eu digo, não estavam mexendo no esgoto. Estavam sim, Thiago, tinha um cheiro ruim lá, estavam mexendo no esgoto. Eu digo, não estavam mexendo no esgoto. Como é que tu tem tanta certeza que não estavam mexendo no esgoto? Porque não tem rede de esgoto, Farroupilha. Por isso que eu tenho certeza. Causou um impacto, nós chegamos a fazer apostas, porque eles não acreditavam que não tinha esgoto, rede de esgoto, no município de Farroupilha. Eu digo, não tem todo o esgoto proveniente dos prédios, dos domicílios, ele vai para uma fossa e essa fossa devolve para a natureza. Se não vai para a fossa, fica a céu aberto. Não tem? Se não tem rede de esgoto, ele ou vai para a fossa e vai para o lençol freático e polui todo o nosso microsistema, ou ele vai a céu aberto e deixa aquela visão do inferno e fazendo com que o ser humano, né, fique vivendo de uma forma inóspita, sem condições nenhuma, né? Então, gente, o que eu proponho aqui, né? Porque a gente faz isso e faz aquilo, e vem aqui e fala da Corsã e fala em saneamento básico. Eu, Tadeu, é prova disso. Eu acho que desde o primeiro dia que eu entrei nessa casa, eu venho falando sobre a questão da água, a qualidade. Fui um dos precursores aqui dessa leva, né? Porque eu sei que já teve outras levas que falaram muito também, mas dessa nossa, nosso time aqui que nós montamos desde do ano passado, da gestão passada, fui um dos primeiros a ocupar. Depois o Thiago Willian falou muito bem, depois todo mundo, Tadeu também cobrava muito, todos nós cobramos.
Eu acho que nós não temos mais diálogo, gente. E olha que eu sou uma pessoa do diálogo, né? Por isso que nós estamos aqui. Nós temos que ser diplomáticos e conversar e entender e ir até o limite. Mas aquela obra que está ali, de milhões, 10 milhões, 15 milhões, lá no Santa Catarina, e que está cheio de mato, aquela obra é dinheiro nosso, gente. Aquilo lá é dinheiro público. Aquela obra hoje... Quanto dinheiro foi investido lá? Quem botou dinheiro lá? Para onde foi? Que empresa pegou? O que, que vale aquela obra lá? Se for fazer hoje a obra, tem que fazer tudo de novo? Porque eu acho que já está obsoleto, já, desde 2013, 2014, já, talvez aquela obra já nem serve mais. O dinheiro que foi investido, será que ainda serve? Eu acho, tá, e isso eu gostaria de conversar até e fazer uma reflexão para os vereadores, nós tínhamos que fazer uma CPI aqui. Tá? Uma CPI com relação ao dinheiro público jogado fora da obra de tratamento de esgoto, que nós estamos... quase 10 anos, fazendo um aniversário de 10 anos, e nós não temos um metro de esgoto tratado aqui. Então, eu gostaria da reflexão dos senhores vereadores, para não preciso eu entrar, acho que todos os vereadores têm que entrar, né? E, só que eu acho que nós temos que fazer uma reflexão essa noite, não é uma medida que nós temos que tomar agora, de cabeça quente, mas eu gostaria de pedir uma reflexão séria dos senhores vereadores, e principalmente aquela obra, porque quando tem uma CPI tem que ter um motivo, né? O que, que nós vamos... aqui, acusar. E, para mim, fica muito fácil acusar aquela obra que custou milhões e que não serve para nada. Muito obrigado, senhor presidente. Uma parte ao vereador Juliano. Uma parte ao vereador Juliano Baumgarten. Obrigado, senhora presidente. Obrigado, colega doutor Tiago. Eu acho que é bem importante mesmo levantar, investigar a fundo. E eu acho que nós temos que fazer alguns atos, além dos diplomáticos, de conversa, de audiências. Tem que fazer alguma manifestação. Eu gosto de ir para o combate, porque eu acho que assim tu chama. Tu chama atenção, porque não pode ser verdade. Entra ano, entra mês, sai mês, a gente não consegue avançar nada. Então, eu acredito que precisa, assim, nem que se for fazer um ato dentro de toda a civilidade, mas acho que tem que tentar fazer alguma coisa para chamar a atenção. Não pode ser verdade. É brincar, é zombar, é fazer com que a população farroupilhense use o nariz vermelho, seja tratada como um palhaço, seja tratada com falta de respeito. Então, nós temos que agir. Eu sou parceiro para nós, se tiver que trancar a rua, tiver que fazer manifestação, CPI, eu estou dentro. Conta comigo. Com a palavra, o vereador Maurício Belaver. Eu assino embaixo aí que o Felipe falou ali da Aicofar aí, porque o interior também está tá meio precário aí, de bastante lixo aí, mas... Está muito baixo. É que tu falou bastante aí, né? A voz foi toda lá, tu gritou lá. Mas vamos lá. Não, ele tem som. Relação ao britador ali, quem manda no britador ali, que pegou o britador é Obras. Mas temos dois ex-secretários. Eu, pelo que eu bem entendo, britador, acho que lá no britador a pedra é muito dura para moer lá. Tem nós, Farroupilha, aqui temos dois, eu acho, três britadores, eu acho. Dois. Em redor aqui, dois britadores e funciona. Um britador é uma empresa, não pode parar. Então eu, parar o britador para o município não pode. Mas não está parado dessa administração. Vem de tempos, eu acho, né, Roque? Ele trabalha um pouco, quebra, trabalha um pouco, quebra, parece eu. Trabalha, para. Aí é bucha, né? E um desabafo. O que tem que dar é porque os pessoal no interior cobra a gente lá. O cara vai para um lugar, tá aí, para, brita. E não tem o empenho. Sai o empenho, então aquilo lá sai, brita, que... Seu empenho dura 3-4 dias, mais 10, 100, aí é pura bucha lá no interior. A gente vai em um lugar, é cobrado, vai para outro, é cobrado. Então, eu, vão ficar bravo comigo. Terceiriza, já era. Cobra, aí eu vou cobrar, nós vamos cobrar da quem está cuidando desse britador aí. Quanto tempo esse britador funcionou? Mas isso 10 anos atrás, não vamos pegar um ano, dois. Faz um levantamento de 10 anos, 15 para trás. Quanto tempo funcionou de 15 anos? Eu, por mim, eu acho que tem pedra muito dura lá, porque não pode. Acho que teria que fazer um levantamento lá e ver se a pedra é dura ou não é dura e vamos lá. Obrigado aí, doutora. Uma parte, vereador. Sempre. Uma parte para o vereador Roque.
Vereador Maurício, o britador sempre foi problema, não há dúvida disso. Horas funcionou melhor, horas funcionou pior. A gente deu uma recauchutada nele quando nós estivemos no governo, foi comprado um novo cone, que aumenta a capacidade dele de britar. Mas pedra é pedra, né? Não tem como, né? E pedra é basalto, né? E é dura, não tem a dúvida disso. E o britador, como sempre vai ficando meio que de lado, né, o investimento, a gente investiu naquela época, não me lembro quanto, mas foi um bom investimento, ajudou bastante. Mas o que teria que ter o britador? Um primário. O que é o primário? Aquele que pega a pedra grande e dá uma diminuída nela e depois faz a brita. E vai, o que está acontecendo? E sempre aconteceu, né? Aliás, a gente tirou os caras que quebravam pedra com marreta. Era quebrado a marreta as pedras, que eram muito grandes. É incrível, mas tinha uns caras com marreta quebrando. Então tem que fazer esse primário para depois ele ir para a brita. Acontece que entra dentro das mandíbulas pedra de 60 centímetros, mais ou menos. É que ele não tem peça que aguenta. E se tu não tiver um planejamento rigoroso disso aí, ele te pega. A hora que quebrou, velho, tu fica lá 3-4 meses esperando. Então tem que ter um planejamento muito rigoroso em relação a isso. E quem sabe tenha saídas, talvez seja terceirização, talvez seja profissionalizar, não sei, mas tem que fazer um estudo. O senhor ainda tem 1 minuto e 24 segundos. O senhor quer usar? Sim, obrigado pela explanação aí, vereador Roque. Mas alguma coisa tem que ser feita aí. Alguma coisa temos que mudar ali, fazer e botar para funcionar isso aí. Obrigado, doutor. Com a palavra, o vereador Ilha. O doutor Tiago traz aqui soluções que nos colocam para fazer alguma coisa. Nós precisamos criar alguma prerrogativa. E sobre essa situação muito bem levantada do Tiago, sobre criar uma CPI para falar com o Orçã, tem vários motivos. Não é só a questão da obra pública, que é dinheiro público. Porque uma concessão pública é o uso de um bem público e que não está sendo entregue para a população. Cabe vários questionamentos. O primeiro é a saúde do farroupilhense. Isso aqui também está, porque com o esgoto a céu aberto, como a gente está acontecendo... Há pesquisas mais diversas, doutor Tiago, que todo o valor investido poderia ser economizado em doenças ocasionadas pela falta de saneamento. Isso é um motivo maior ainda. Poderíamos discutir aqui, então, que o farroupilhense paga um valor da conta de água por uma concessão que nós autorizamos o município a conceder. Nós, município... Nós autorizamos, aprovamos nessa casa legislativa. E se ela não está sendo cumprida, a responsabilidade dos vereadores é também. Porque isso aí é onde a aprovação para poder ter concessão pública, doutor Tiago? Não poderia ter concessão pública, vereador Tadeu, se nós, vereadores, não tivéssemos aprovado. Há 12 anos atrás, quem estava aqui em nossos lugares. Então, alguém aprovou e nós continuamos na prerrogativa nossa como vereador e temos a prerrogativa de cobrar que o contrato... possa ser cumprido. O contrato precisa ser cumprido. A gente não estava aqui nessa época. Então é isso que nós estamos falando. Por que não discutir uma questão de CPI? A imprensa que está aqui nos acompanhando, por que não? Eu acho que é possível, sim. E há instrumentos, inclusive constitucionais, que nos permitem essa discussão. E que nós, sendo dessa forma, precisaríamos de, no mínimo, 5 vereadores, se eu não me engano, né, para dar entrada, pelo menos dar entrada nessa casa. E tenho certeza que, pelo que eu vejo nas manifestações de meus colegas, temos muito mais do que 5. Né? Sobre a questão da Ecofara, vereador Maioli, eu concordo plenamente contigo. Nós precisamos enfrentar esse problema de frente e mudanças necessárias, urgentes, né? Porque, como está, não dá para continuar. Né? Eu tive na comunidade da linha Boêmios agora... Eu acho que o vereador estava lá, o vereador Marcelo estava lá junto comigo, os secretários, o prefeito estava lá, foi acompanhado da deputada Fran lá nessa... Levamos toda a nossa família lá para um evento maravilhoso na comunidade. E o pessoal veio me comentar lá sobre a situação, como está horrível o lixo no interior. Né? O Maurício mora no interior, sabe o que eu estou falando do país, conhece bem a realidade do interior. Gente... Tem situações que o nosso lixo parece, e fica tanto tempo lá no interior, que parece
que está abandonado aquele lugar, que todo mundo foi embora e deixou o lixo ali. Né? E o direito do agricultor é o mesmo o direito de quem mora na cidade. Esse negócio que eu nunca consegui entender, porque não é urbano, não tem direito ao recolhimento de lixo como tem na cidade. Por que existe essa diferença na nossa comunidade? Por quê? Qual, o mesmo lixo gerado no interior pode ser equivalente ao lixo gerado na cidade. E a gente sabe que tem muita propriedade do interior. Né? E hoje, como é coletado, isso tem deixado não só um problema social, ambiental, né? E vamos lá, de bem-estar também do morador onde que está morando. Né? A gente sabe que o interior faz, como poucos, a questão da compostagem. Mas não é só isso necessário. Né? Hoje, a gente vive numa geração que a gente gera muito lixo. Tenta pensar quando chega na tua casa. Tu veio de um dia de trabalho e chegou na tua casa. Quanto lixo... Eu me apavoro, às vezes, com quanto lixo a gente gera. E olha, tu tenta pegar menos sacola, tu tenta pegar... Mas tudo gera lixo, gente. E aí nós falamos de novo sobre a questão da educação ambiental, que a gente precisa retomar isso. Então, a gente não pode deixar que continue. Né? Então, eu me somo também nas tuas palavras, e a questão do britador urgente, né, Maurício? Não é possível que a pedra é tão difícil de quebrar assim, né? E quem sofre com isso de novo? Quem precisa do serviço? E o cidadão, para finalizar a minha fala aqui, o cidadão só precisa do quê, gente? O mínimo do mínimo. E a gente está falando de água, de esgoto, de estrada, de brita. Não estão falando nada mais que é o mínimo que precisa. É o mínimo. Obrigado. Algum vereador quer? Espaço de líder com o vereador Gilberto Amaral. Eu queria acompanhar aqui a fala do Tiago, que eu acho que sim, uma CPI é bem-vinda por vários fatores. Eu quero falar aqui do tamanho descaso do acompanhamento dos serviços e obras da Corsã por parte, sim, de repente, das empresas terceirizadas, vereador Roque. Ao sair, então, com o equipamento do bairro, depois de ter destruído basicamente todas as ruas do bairro Bela Vista, bairro Belvedere, bairro Santa Catarina, São Roque, agora, então, eles estão trabalhando no bairro Nova Vicenza. Eles mexeram com a estrutura da praça do bairro Bela Vista, onde está lá a praça, está toda ela danificada, não é mais a mesma praça. Eles, então, ao carregar o equipamento que lá eles estavam utilizando, eles carregaram, então, não sei se a lança da máquina, de uma daquelas máquinas giratórias, estava erguida ou não. Então, eles arrebentaram basicamente todo o cabeamento lá do bairro. Também a questão dos fios da RGE. E foram embora. Aí sim, aí depois, então, eu me encarreguei de chamar as empresas... que arrebentaram não foi uma empresa, vereador Rocha, foi todas. Todos os cabeamentos estavam no chão. Eu posso até trazer fotos aqui, mostrar em tela, todos os cabeamentos deixaram no chão. Então, isso é para dizer que não há acompanhamento nesses serviços. Não há. Por isso que acontece o que acontece. Se ao sair, retirar os equipamentos que lá estavam utilizando, faz todo esse estrago, então imagina no dia a dia do trabalho deles. Queria também, e eu assino essa CPI, Tiago, com certeza, quero dizer também que estava presente na volta, na retomada, de certa forma, aqui da confraternização do Clube de Mães, muito bem organizado por toda a equipe, a Márcia Jorge da Emater. Eu acho que lá tinha muitas pessoas felizes com essa retomada, pessoas que, de repente, há muito tempo não faziam mais os seus encontros. E também dizer que agradecer toda a equipe de serviço da comunidade Nova Vicente, São Vicente Martin, do qual eu, minha esposa, o Nelson Bete, a Terezinha Bete, fomos festeiros neste final de semana, onde lá tivemos um bom público, quase 720 ingressos colocados. Muito obrigado, presidente.
Mais algum vereador quer fazer uso da palavra? Eu convido, então, nesse momento, o vereador Caleb, segundo vice-presidente dessa casa, para ocupar o espaço, para ocupar a cadeira de presidente, para que esta presidente possa ocupar o pequeno expediente para falar. A palavra está com a vereadora Eleonora. Obrigado, presidente, colegas vereadores, funcionários e funcionárias desta casa, nossa imprensa, aqui representados pelo Adamate e o Zé Teodoro, esposa e mãe do nosso vereador Alexandre Paese, outras pessoas, o seu Benáquio, e outras pessoas que bravamente continuam acompanhando de casa também com o adiantado da hora. Eu venho à tribuna esta vez para três congratulações. A primeira, como não seria diferente, à família Biamar pela inauguração do complexo. Eu estive ontem em toda a solenidade e eu posso dizer que, além de acompanhar, também acompanhei depois todas as instalações e eu posso dizer que, além do cartão postal, como já foi falado, por dentro é algo simplesmente fabuloso e vai trazer, além do que já traz, muitas divisas à nossa cidade. Mas aconteceu um fato que me deixou muito orgulhosa. Palavras ditas pelos próprios familiares sobre a agilidade do executivo na liberação dos alvarás para o pronto funcionamento da empresa. E eu gostaria de dizer que essa agilidade na liberação de alvarás é motivo de orgulho. Porque, afinal, quem ganha com isso? Todo mundo ganha com isso. As empresas ganham, os estabelecimentos, enfim. O executivo ganha com isso, porque vão aumentar os seus impostos. E a comunidade, principalmente a comunidade, porque aumenta a oferta de empregos e vai, com o aumento dos impostos, vai voltar também serviços para todos, para toda a comunidade. Eu queria também congratular a saúde de Farroupilha, através do Hospital São Carlos, com a inauguração do Centro de Atendimento ao AVC. Esse centro, talvez para as pessoas que não têm um grande entendimento, não entendam exatamente a importância. Mas, como médica, eu posso dizer, eu posso garantir a todos vocês a importância desse centro, não só para Farroupilha, mas para as cidades que estão ao nosso redor. Parabéns por isso. Parabéns por essa conquista. Infelizmente, não é só congratulações. Hoje, dia 14 de março, faz exatamente 4 anos de um fato vergonhoso para Farroupilha, muito vergonhoso. De um fato que trouxe péssimas consequências para a nossa saúde, que foi a intervenção do Hospital São Carlos. Hoje faz exatamente 4 anos. Gostaria de poder dizer que hoje é motivo só de congratulações. Infelizmente, eu tenho que dizer a vocês que nós temos também
este ponto negativo para considerar. Era isso, senhores? 14. Desculpe, eu é que fiz a conta errado. Faz 8 anos. Desculpa, faz 8 anos. É 8 anos, sim. O senhor tem razão. Então, quando o senhor tem razão, eu concordo com o senhor. Então, desculpe, são 8 anos. Mas era isso. Muito obrigado pela atenção dos senhores. Eu volto ao meu lugar. Convido a vereadora Eleonora para reassumir o seu cargo de presidente dessa casa. Obrigado. Se nenhum mais vereador quiser fazer uso da palavra, encerramos o espaço do pequeno expediente. Espaço do presidente, 5 minutos para avisos e informações sobre assuntos institucionais do Legislativo. Vou fazer uso apenas de 1 minuto para convidá-los, para assim que terminar a sessão, para os senhores ocuparem 10 minutos do seu tempo na sala de reuniões para resolver 3 situações das quais eu preciso, eu não. Na realidade, quem precisa são os senhores. É que os senhores estejam assumindo algumas situações que nós precisamos resolver de imediato. Infelizmente, eu não posso esperar até amanhã. Precisa ser resolvido ainda hoje para que amanhã possamos dar andamento. Nada mais a ser tratado. Declaro encerrada a presente sessão. Boa noite a todos. Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.